Massacre dos Bailes, massacrando a concorrência. Programa Massacre dos Bailes com Massacrando a concorrência. Vamos que vamos, hein? Agora eu acho que o som voltou. Você não só ouve, você também sente o porradão do som. Massacre dos Bailes com Emerson DJ. Verdadeiro santuário dos pobres.
your balls defenses. You act as if you can ignore the sound. My force detectors tell me you're pretending. All of your systems are about to go down. No need to panic, I know you feel it. If you can stand it, just ask. I'm your mechanic, I know you feel it. This automatic legal, legal. Deixa eu ver aqui se eu consigo mandar um alô pra rapaziada aqui que tá no Facebook, hein? Você que tá no aplicativo também, muito obrigado. Aqui é a imprensa do funk. É, o melhor do funk antigo, hein? Deixa eu tentar aqui ver a rapaziada que tá ligadinha aqui juntinho comigo no Facebook. Alô, Júnior Oliveira, Ricardo Almeida, Leonardo Salles. Alô, Thiago Lopes, meu locutor. Alô, Uberson Santos, Francisco Wellington. É, rapaziada, os velhos tempos voltaram. É, mas a gente tem que conversar aí, que tem uma rapaziada que tá estragando. Alô, N. Fernandes, vamos que vamos. Carlos Henrique, Reinaldo Mota. Alô, Duda, vamos que vamos. A rapaziada da equipe Taurus, toda segunda-feira tem um programaço, hein? Aqui na empresa do funk, vamos que vamos. Alô, Edmário dos Santos, Ricardo Almeida. Alô, grande do radiador. Fabrício Neto, Agito Geral 2, DJ Silvano, Júnior Oliveira, DJ Chaves, meu parceiraço. Vamos que vamos, é muito som, hein? Deixa eu ver o que eu vou fazer aqui. Fazer o seguinte, fazer o seguinte. Já que eu abaixei o som, vamos fazer o seguinte. Vou fazer o seguinte rapidamente, rapidamente. Vou botar aqui a propaganda do meu amigo Thiago Lopes rapidinho. E já tô de volta com muito som, hein? Rádio Imprensa do Funk. Agora você já pode gravar sua abertura, sua vinheta, com a qualidade 100% digital. Chamadas e spots para carros de som e rádio. Thiago Lopes, Digital Estúdio. Ligue agora mesmo. 022-99-6217-147. 99-6217-147. Thiago Lopes, Digital Estúdio. Imprensa do funk. Programa Massacre dos Bailes com Emerson DJ. Vamos lá. Vamos que vamos, hein? www.imprensadofunk.com.br. Tranquilo, deixa eu ver quem tá aqui, ó. Alô, Ariel Livre, meu amigo cachorrão. Alô, Vinícius, Paixão também ficou de fazer o esquema do programa. Cadê? Alô, Cowboy da Cash. Alô, Caetano, Jay-Z, vamos que vamos. Deixa eu ver quem mais aqui pra cima aqui. Marcos Antônio, Sidney Augusto, rapaziada de Nilópolis, ligadinho aqui no Massacre dos Vales, ligadinho na empresa do funk. Você que também tá no aplicativo. Alô, Demar, programaço Top Charme antes do meu, show de bola. Alô, Careca DJ, amanhã tem flash meia morinha, a partir das 19 horas aqui na empresa do funk. Também tem o som da bruxa amanhã, logo após ao programa flash meia morinha. Daqui a pouquinho eu te passo a programação da empresa do funk. Alô, é isso aí. Alô, Vinícius, vamos fazer aquele programa. Tranquilo. Meu amigo Cowboy, Cashbox, muito som, muito som. Vamos fazer o seguinte, nem vou falar muito, vamos tocar música, porque eu já comecei atrasado. Mais tarde tem Funk Rio, tem rapaziada aí hoje, o Manel, o Paul do Caçador. Daqui a pouquinho, às 21 horas, aqui na empresa do Funk e também pelo Facebook, hein?
Programa Massacre dos Bailes, com Emerson, DJ. Vamos no disquinho? Ó. Vambora. Imprensa do funk. www.imprensadofunk.com.br. Transform.
massacre dos bailes, massacrando a concorrência. Emerson, DJ e o Mar.
vários pontos. Funk com Emerson, DJ e o Massacre Studio. So come on, make my day unbeatable, undefeatable. Do funk, imprensa do funk, imprensa do funk. Massacre dos Bailes, com Emerson, DJ. Legal, fechando aí com Jive. É, essa aí é tradicional. Show de bola, 122 BPMs. Jive, é. Gente, eu tava sem chat aqui, eu não sei o que tá acontecendo. Que eu acabei ficando sem chat aqui na rádio, mas voltou agora. Hoje o bagulho tá meio mandado. Tava tocando, os monitores desligou todos eles, mas a rádio continuou transmitindo. Comecei a rádio, o som tava saindo na rádio, mas não tava saindo no Facebook. Tá meio doido esse troço aqui hoje, mas vamos que vamos. Vamos que vamos. Deixa eu ver quem tá aqui. Alô, Duda DJ, careca, amanhã tem flash mesmo, hein? Alô, Thiago Lopes, alô, Demar, rapaziada que tá aqui no chat da rádio. Deixa eu ver se sai alguma coisa no chat da rádio. Aí, ó, não sai nada. Agora saiu. Que doideira, Malhão, que doideira. Malhão tá aqui vendo, é a doideira que tá acontecendo aqui. Ai, meu Deus do céu. Ó, agora o Facebook sumiu, ó. Cada hora é uma coisa, cara. Incrível, incrível. Só acontece aqui. Só acontece aqui. Ah, tá tranquilo. Deixa eu tentar acessar aqui uma paradinha aqui. É, cara, é complicado. Mas vamos fazer o quê? Deixa eu ver se eu consigo fazer o esquema aqui. Pra funcionar aqui. Pra eu poder dar o esquema da rádio aqui. Que senão fica complicado. Hã? Ó, oh, que doideira. Agora sim, agora sim, agora sim. Tranquilo. Deixa eu voltar o Jive aqui pra ficar. Aí, show de bola. Ó. Oh! Lembrar você que aqui na empresa do funk, às segundas-feiras de 18 às 20h30 tem o melhor charme da antiga com DJ Abdu Black. É. Em seguida, às 20h30 até às 22h30 tem o Equipe Taurus, som da paz com o amigo Duda.
É, aqui, tudo isso aqui, ó. Imprensa do Funk. É, aqui na Imprensa do Funk, todo dia tem um esquema maneiro, rádio do funk antigo. Deixa eu tentar aqui, achar aqui. Pulando para terça-feira de 20 às 21 horas, tem o melhor dos bailes com o DJ Jonaí. É, tocando tudo no vinil também, show de bola. Logo em seguida, às 21 horas, às 23, tem Tudão das Antigas com Cláudio DJ. Pulando já para quarta-feira, tem César DJ, às 19 horas, às 21, com Geral Funk. Programa do Galerão. Você quer escutar som do Galerão? É o dia certo para você curtir aquele programaço que só toca música, desmontagens de galera do Rio de Janeiro e São Gonçalo, Niterói. Cara especializado. O cara tem mais montagem do que eu aqui de galera. Pulando para quinta-feira, tem o Top Charme às 5 horas da tarde, mais famosamente conhecido como 17 horas. Às 19 horas, Top Charme com Demar DJ. É, fica maneiro. Só no charmezinho, só no soul, no soul to soul, aquele esquemazinho maneiro. Logo em seguida, às 19 horas, nem precisa falar, é tudo comigo. Programa Massacre dos Bailes, com Emerson DJ. Legal. O esquema é o seguinte. E logo em seguida tem a rapaziada do Funk Rio, com o melhor da equipe Funk Rio, com o Manel, DJ Maurício BGD e Poldo Caçador. Pulando pra sexta-feira, de 19 às 21 horas, tem Flash Memory com Careca DJ. Já tá ali no chat, no sabatinho. E logo em seguida tem o Funk Mania, com o melhor da equipe A Bruxa, com Fábio e Alex DJ. Lembrando que sabadão, a partir das 11... De 11 ao meio-dia tem um sacode dos bailes com Puff DJ. É, consegui aqui fazer um esquema aqui. Fazer o seguinte, nem vou falar muito, daqui a pouquinho eu boto aqui, ó, pra você que quer fazer aquela vinheta, a propaganda do Thiago Lopes. Vamos balançar, vamos sacudir o esquema aqui, ó. Programa Massacre dos Bailes, com Emerson DJ. Let your body rock. Body rock. Let your body rock. Body rock. Let your body rock. Body rock. Let your body rock. Do funk. Imprensa do funk. www.imprensadofunk.com.br. Emerson, DJ.
DJ e o Massacre Studio. A onda do momento, todos já vão saber. Beijo é passado, o negócio é imprensa do funk. Dançador, saci, ô, cadê o isqueiro?
você gosta de ouvir. Gosta muito. Os maconheiros estavam doidão. Querendo comer o quê? Aí. Segura aí. Subindo marambaia, tá tu maluco? Já cara tá na cova. De lá da trepa sim. Tá na moda, na moda, na moda, na moda, na moral. Tá na moda, na moda, na moda, na moda, na moral. Aí de chama logo está e vigário geral. Aí de chama logo está e vigário geral. Tá na moda, na moda, na moda, na moda, na moda, na moral. Subindo marambaia, tu já cara na cova. Emerson. DJ. Salve a mineira cruzada Sebastião. Salve, salve a mineira cruzada Sebastião. A imprensa do funk. Companheiros e irmãs. Companheiro, irmã. Deixa o corpo pra balançar. Deixa o corpo pra balançar. Deixa o corpo balançar. Tá maluco? Respeito, moço. Eu sou mal mesmo. Eu sou mal mesmo. Massacre dos bairros. Johnny, Emerson. Johnny, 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 Joh
pump it, once you pump it, once you pump it up, then once you pump it, once you pump it, once you pump it up, then. No, I got that. No, I got that quad city knock. Best booze.
programa Massacre dos Bailes com Emerson DJ. Nós somos Zona Sul, Santa Rosa e PCK, vai gerar tomado. Quem nunca tomou um porradeiro de som? Para o bonde do gigante sinistro do Zé Garoto. Copetu da Santa Rosa, tá acertando um baile todo. Tá doada na parede, pra pousar é virador. Tá matando os alemão, encostando o corredor. Destruindo o palavreto, sou trindade caçador. Todo bonde lá do trito, todo morro do Estadão. Esculacho o baile todo, com o rap do trintão. Oriente galão, favelado pica-pau. Padaria bate, espanca e manda pro hospital. Repetindo o ponto velho, é que bate pra valer. Destruindo os pela saco que fica do lado B. Ali vai, corre lá do que? Aí chegando o fubicão.
Roça. Eu morro do marimbondo, alemão eu falo sério. Se tocar socar de pau eu pago sumo porco velho. Imprensa do funk. É o mais famoso boi. Passo, passo, passo. Toco cruzado, canelada e manhã. Cidade Palmeira Estrela. E o moleque da maçã. O bonde Santa Luzia. Que a fazenda ninguém pode. Lá do ato malocado. Para os alunos do rock. Para as fotos da Maruco. E te encosto na parede. Toque da minha mão pra fora. Boa sexta-feira, três. Brasileiro na turma de um morro. Do Petro joga bomba. Renan de Brasil, aí eu sou faz conta foda. www.imprensadofunk.com.br. Pode escrever que é nossa cifra. O conjunto tira vez, causa logo uma chacina. Quebra braço, quebra perna, é nossa especialidade. O bonde da rua nova pula o geral e faz. Pedrinha boa vista, barreira pra canal. Canelou a sua cara, canelou, jogou pro chão. Eu vou te devorar, te queimar com a sua cabeça. União de pai e cu, na melhor. Mixagem. Sequência aí do galerão pra rapaziada. Deixa eu dar uma olhada aqui quem está no Facebook. Vamos tentar. Alô, Itambi, rapaziada de Itambi. Deixa eu ver aqui. Alô, rapaziada do Oteiro, Alan Reis, Flávio, Bigão, Itambi, Marcelinho Souza, é um medley geral, é isso aí. Léo Fernandes, Luciano Nogueira, Alessander Arantes. Alô, Catarina, rapaziada, ó, tá vindo aí a festa do Catarina, hein? Sábado agora já tem um esquemazinho lá no Dudu da 13, que vai rolar uma carne, um somzinho lá no Salvatinho pra rapaziada se organizar pra resenha do Catarina, hein? Alô, Duda, da equipe Taurus, programar-se aí segunda-feiras, hein? Rapaziada, não pode ficar de fora. Alô, JP Electric Car, Maxwell Medeiros, Paulo Rogério Tavares. Olha, Maurício aqui, ó. Um sapatinho curtindo, Manel. Aqui no sapatinho. Alô, Cláudio do Nome das Antigas. Alessandro Ferreira. DJ MG Alan. Salomão Santana. João Vitor Vitinho. Toca aí o verdadeiro bonde, Barro Vermelho. QC e Santa Amélia. Vou tocar daqui a pouquinho, rapaziada do Rio. Ricardo Oliveira. Rapaziada de Jebara. Então bora aí na área. Rapaziada de Manilha, alô Fernando Barreto, Wanderson Ribeiro, alô Vinícius, Marco Vinícius, toma aí. Ah. Ué, Marcelinho, se quiser comprar o Denon, tá à venda, só chegar e comprar. Você é sinistro, quase ninguém tem. Deixa eu ver quem mais é aqui, deixa eu tentar subir aqui. Wilton Santos, Anderson Cordeiro. Fala aí, mano, tá sumido, hein? Anderson Doideira, Sérgio Muniz,
Rapaziada, tá aí. Alô aí, Manel. Porra, Manel feioso, tira ele daí. Aí, te zoando. Marcelinho, Supersonic. Rapaziada aí do roteiro também ligadinho. Deixa eu ver quem tá aqui na imprensa do funk. Alô, Thiago Lopes. Duda DJ, rapaziada do aplicativo. Vamos que vamos. É rapaziada da imprensa do funk. Vamos que vamos, hein? Nem vou falar muito, vamos de som daqui a pouquinho. São 20 horas, igual o amigo Cláudio Tudão das Antigas fala. São 20 horas e 38 minutinhos no Rio de Janeiro. Vamos de som. A Maurício de Abreu. A Maurício de Abreu. A Maurício de Abreu. A Maurício de Abreu. Eu sou mais eu. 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 A Maurício de Abreu. Com Emerson, DJ. A Maurício de Abreu. A Maurício de Abreu. A Maurício de Abreu. Eu sou mais eu. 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 Recusão, mané. É o massacre dos pais. www.imprensadofunk.com.br. O moleque se incorpora, cobre todo o baixadão. O embaixadão, o embaixadão. Gente do céu, estamos fritos! Massacre dos Bairros. www.imprensadofunk.com.br. Queremos sua cabeça pra brincar de tailandês. Se liga, bicho, que também só quer vocês. Queremos sua cabeça pra brincar de tailandês.
agora viu todo mundo se reunir, porque pra mulher é fera, hein? Meu bonde tá no baile! Massacre dos Bailes com Emerson DJ. Quero ver a galera da Palai de Tijuca, certo? Vamos avalar geral, hein? Quero ver todo mundo se reunir aí com a mulher velha. O contexto é forte, ninguém pode parar. Que bigode é esse? O bonde do mal, caçador de sais, pega um, pega geral. Não tem arrego, não, mané. É o massacre dos bailes. Segura, mané. Caçador de idade, pega um, pega geral. Que bonde é esse? O bonde do mal. Caçador de idade, pega um, pega geral. Que bonde é esse? O bonde do mal. Caçador de idade, pega um, pega geral. www.imprensadofunk.com.br. Terroristas vão de disposição. Inácio Juca Branco invadindo os alemão. Nós somos terroristas, vão de disposição. Inácio Juca Branco invadindo os alemão. Imprensa do funk. Puxa o bonde, compadre, vamos lá. Inácio Juca Branco invadindo os alemão.
programa Massacre dos Bailes. Com Emerson, DJ. Festa Cruzeiro, o trevo de Niterói. Somos capeta, de sete que dói. Festa Cruzeiro, o trevo de Niterói. Estamos da paz, agitamos toda hora. Festa Cruzeiro, trevo de Maria Paula. Estamos da paz, agitamos toda hora. Festa Cruzeiro, trevo de Maria Paula. Estamos da paz, agitamos toda hora. Festa Cruzeiro, trevo de Maria Paula. Emerson, puta livre, o bandido espina fé. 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 Pode vir o baile inteiro e não dá pra encarar. O bandido espinafre é o terror do lado A. Pode vir o baile inteiro e não dá pra encarar. O bandido espinafre é o terror do lado A. Barreira tão fulminada, se pular vocês explodem. Seu conjunto araricóia, pra nós abombar relógio. O bairro Almerinda é que vai os alemão. Me levar pro cemitério e joga dentro do cachorro. Puta livre, o bandido espina fé. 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 Pode vir o baile inteiro e não dá pra encarar. O bandido espina é o terror do lado A. Pode vir o baile inteiro e não dá pra encarar. O bandido espina é o terror do lado A. Barreira tão fulminada, se pular vocês explodem. Seu conjunto araricóia, pra nós abombar relógio. Aí. O bairro Almerinda é que vai os alemão. Me levar pro cemitério e joga dentro do cachorro. Respeito, moço. Estúdio. Expulsa! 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 Valendo o título mundial do Conselho Mundial de Boxe. Um título que está vago. Hoje é noite de revanche. Hoje é noite de grande duelo, peso pesado, valendo o título mundial. Sou o Gongo, começa a luta. Aí, compadre, tá chegando os alunos do rock. Aí, cidade Palmeira, demorou? Cadê o protetor? A luva, vou quebrar geral, mané. Sabe que a gente culaca. E agora eu vou lhe dar um cacete, tá bom? Não brinca. Como assim? Hoje é noite de revanche. Hoje é noite de grande duelo, peso pesado, valendo o título mundial. Sou o Gongo, começa a luta. Cidade e Palmeiras, só te pega no balcão e te dá soco na cara, aludo de rock balcão. Cidade e Palmeiras, só te pega no balcão e te dá soco na cara, aludo de rock balcão. Cidade e Palmeiras, Imprensa do Funk. www.imprensadofunk.com.br. Quando toca o casamento, fala tipo lá lá dentro. Preventório São Domingo, só tem nego viola. Imprensa do Funk. Só tem nego pior. Quando toco o
Nova Holanda.
Rua Sem e Reta Velha, Vila Corte que espanto, acabar com o baile todo, na melô da Nova Holanda. Rua Sem e Reta Velha, Vila Corte que espanto, acabar com o baile todo, na melô da Nova Holanda. Caminho do padre, caminho do padre, Honório Gurgel, Honório Gurgel. Agradecer a todos conectados aqui na sua, na nossa imprensa do funk. Que curtiu o programaço Massacre dos Bailes, hein? Tô saindo fora, prometendo voltar na próxima quinta-feira, no mesmo bate-horário, mesmo bate-canal, que é imprensa do funk. É, hoje teve um atrasozinho porque eu fiquei conversando com o Manel, eu esqueci do horário, cara. Nem conversando aqui, nada quando eu fui olhar, ué, que isso, mas tá tranquilo, faz parte. Passar pra rapaziada da Funk Rio, mandar um alô pra minha amiga Luciana, que tá lá em Diadema, lá em São Paulo, curtindo aqui. É, Ana Cláudia também, a minha amiga Ana Cláudia Quintanilha, esposa do Paul. Já tem o Funk Rio, tô saindo fora. Fiquem todos com Deus, depois, ó, ainda tem mais live, sabadaço eu tô de volta com outra live aqui no Facebook, hein? Fui, imprensa do funk, tchau, fiquem todos com Deus e fui, hein? What is my problem with man, you ask? Transforme sua festa em um verdadeiro baile. Equipe Golden Mix, som, iluminação. Para festas e eventos, festas infantis, casamentos, 15 anos, confraternizações e entre outros. Ligue e contate 2775-9401 ou 9898-08287. Faça do seu evento uma festa inesquecível. Equipe Golden Mix. Uma explosão sonora. Se ligou, mané. A gente se encontra aí. Quer inovar, causar, mostrar o seu poder? A Fruto Proibido te ajuda.
com belíssimas lanches.